Bem-vindos ao meu canal, eu sou a Flávia Ribeiro e esse é o Cafezinho Francês. Se você está chegando por aqui agora, aproveita, já deixa seu like, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito e compartilha esse vídeo com seus amigos. Hoje eu vim dar uma voltinha aqui pelo Bord de Marne, que é o rio que fica pertinho aqui da minha casa. Hoje está fazendo um super frio, faz menos 5 graus, com sensação térmica de menos 12. Então, como nevou a madrugada inteira, eu aproveitei essa paisagem linda para mostrar um pouco para vocês como é que tá por aqui. Hoje eu resolvi mostrar para vocês a cidade de Le Perreux-sur-Marne, que é uma cidade do lado da minha casa e, apesar de estar um dia bem iluminado, tá frio pra caramba. É bem raro nevar por aqui desse jeito e até que tem bastante gente andando por aqui para ver a paisagem e também para bater foto. Esse rio se chama Marne e ele beira várias cidadezinhas. A gente pode ir andando a pé pela margem do rio e assim a gente vai entrando de cidade em cidade. Tudo é super pertinho e mais parece que a gente está mudando de bairro. Apesar da água estar marrom devido às chuvas, o rio é bem limpo e tem sempre muitos pássaros, patos, cisnes, gaivotas. A maré está super alta e onde esses cisnes estão, na verdade, é uma calçada. Normalmente a gente pode caminhar por ali. E olha que eles não têm medo dos humanos, porque a gente pode chegar bem pertinho. Lá no fundo está a passarela de Brie-sur-Marne. Então, de um lado fica a cidade de Le Perreux e do outro lado fica a cidade de Brie-sur-Marne. Essa passarela foi inaugurada em 1894 e ela é toda em ferro e foi projetada por Gustave Eiffel. Sim, o mesmo engenheiro que construiu a famosa Torre Eiffel. E como eu falei, olha como tá o nível do rio. Tá super alto porque a gente consegue ver que as árvores são frondosas, elas são altas e a altura da água é imensa. E para a criançada tudo vira festa, porque um pouco de neve já é motivo para muita brincadeira. Tá frio, hein? Tá muito frio. Esse aí é um parque para as crianças menores, mas os brinquedos estão todos encobertos pela neve. Ilha de Loup quer dizer Ilha dos Lobos. A ilha fica ali, ó, do outro lado, tá vendo? Onde tem essa casinha rosa? Peraí, vou aproximar para vocês. Olha lá. Nessa ilha tem casas residenciais e para chegar até ali é preciso atravessar o rio em barco ou em embarcações bem particulares como essa aí. Agora eu vou mostrar para vocês a minha parte preferida do passeio, que são as casinhas que ficam na margem desse rio. Para vocês terem uma ideia, para comprar uma casa nesta área, você vai ter que gastar no mínimo 1 milhão e 500 mil euros. E tudo isso vai depender do ano de construção, o estado que está a casa, o nível de consumo de energia, a isolação térmica da casa e por aí vai. Eu gosto de olhar e imaginar quem são as pessoas que moram ali e o que, que elas fazem para viver e ter condições para morar numa casa dessas. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, porque toda semana eu posto vídeo novo por aqui. Aproveita também e me segue lá no Instagram, @cafezinhofrancês, porque por lá eu também posto bastante fotos do meu dia a dia aqui na França e notifico também sobre os vídeos novos da semana. Obrigada por ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Bisous e au revoir!